倦怠な夢の後の何もない世の中じゃそうはさ愛しい思いも負けそうになるけど静止化しない目地だらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ Oh yeah風に乗って今すぐ君に会いに行こう余計なことなんて忘れた方がましさこれ以上シャンデル使わない何がウォーウォーウォーウォーこの空に届くのだろうだけどウォーウォーウォーウォーウォー明日の予定もわからない無限大な夢の後の何もない世の中じゃそうはさ愛しい思いも負けそうになるけどステージかしないベンチだらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ蝶になって一途な風に乗ってどこまでも君に会いに行こう曖昧な言葉って意外に便利だって叫んでる悲壮的なやら何がウォーウォーウォーウォーウォーこの街に響くのだろうだけどウォーウォーウォーウォー期待してても仕方ない無限大な夢の後のやるせない世の中じゃそうはさ常識外れも悪くはないから正常なイメージを染めたぎこちない翼でもきっと飛べるさ Oh myThank you.
estamos ao vivo aqui pro GP do México, agora GP da F2. Como a gente pode ver, já estamos aí na pista. Clima nublado por enquanto para a primeira corrida aqui, sprint aqui da F2. Lembramos a todos que a corrida sprint, não, perdão, isso aqui é o quali, tá? É, vamos pro quali agora, é a tomada única, o quali. E lembramos que temos duas corridas, tá? Então, para todo mundo aí não se perder, duas corridas. É uma corrida sprint curta, né? Uma corrida de menos voltas. E a corrida principal, ou seja, são duas corridas aí para os nossos queridos pilotos da F2, as jovens promessas aí, que podem vingar ou não vingar, né? Para Fórmula 1. Hoje temos apenas 12, muitos pilotos aí acabaram tomando ban aí no servidor. Ih, tem gente rodando, hein? Por muitos motivos, né? Muita gente acabou tomando muitos bans aí por falta. E a gente avisa, né? A liga é gratuita, a gente não cobra nada de ninguém pra participar da liga. O único que a gente pede é comprometimento, né? E muitas pessoas aí, alguns avisaram, né? Tiveram faltas justificadas, mas muita gente aí sequer anunciou. E muita gente aí vai ter a vaga perdida. Então, se você quiser fazer parte ainda da F2, já entre aí no nosso servidor do Discord. O link tá aí na descrição, tá? E venha participar conosco. E aí a briga interna entre Castro, Joshua, uma galera brigando ali pela volta mais rápida aqui no México. Ih, acho que o Rafa vai invalidar, hein? Ah, acredito que o Rafa invalidou. De olho no Castro. O Castro correu ontem na Fórmula 1 pela Ferrari e já tá aqui hoje de novo, hein? Esse garoto é comprometido, hein? Tá jovem, promessa da Ferrari. Sequela deve estar feliz. E o Castro já vem finalizando agora a sua volta. Vem pra fechar a volta agora o Castro. Fecha a volta, faz 1:24.9 o Castro. Não consegui pegar os demais, então o João foi desclassificado aí, como a gente pode ver. Muita gente desclassificada. Mas muita gente mesmo, hein? Nossa senhora. Ah, então tá aí. Então a volta mais rápida fica com o Castro, 1:24.9. O Gustavo Senna em segundo, 1:25.5. O Gustavo que também correu ontem pela Tauri, né? Aí vemos o Rafa, o Rafa 1:25.8, o Scoff 1:26.2, o Jesus Bombado, não sei o nome dele lá no servidor, mas espero reconhecer ele em breve, faz 1:26.3, e o Pombona 1:27.2, hein? Nomes aí bem peculiares, por assim dizer, não? Bom, aí já tem mais uma justificativa, mas agora no chat da Twitch, ou seja, tivemos 3 faltas justificadas, ou seja, 15. 5 não foi justificadas. Então, aí 5 pessoas aí provavelmente vão de base aí no modo carreira. E agora que a gente faz umas coisinhas bacanas para F2 ainda. E chuva! Chuva pra corrida sprint aqui da F2. Aí é complicado, hein? México que geralmente acaba chovendo, a gente deixa clima dinâmico aqui na F2. Pode acabar vindo chuva aí para os pilotos. E temos chuva agora para a etapa do México, hein? Para a etapa do México temos chuva na corrida sprint. Vai mudar toda a estratégia aí para os pilotos. Vemos que a torcida, mesmo com chuva, comparece aqui no autódromo Hermanos Rodrigues. E vamos nos preparar para a largada. Agora sim, luzes vermelhas acesas. Ao apagar está valendo o Grande Prêmio do México. Não, perdão. A sprint do México. Largou bem o Joshua. Estreando aí, o Joshua larga bem. O John vem em segundo. A galera ali atrás já vai se acomodando. Já vai sendo formada uma fila. Por enquanto, sem acidentes. Esperamos que não tenhamos acidente. Temos apenas 12 carros. Se tiver acidente, aí é um bico voando ali. Tem bico voando, tem mais gente se tocando ali. A galera tá se tocando demais. A F2 vai se tornando literalmente uma arena de guerra. Aqui vem o Rafa, o Jesus Bombado vem em sexto. Olha a ultrapassagem. E bateu e quebrou o bico. E bateu de novo o Jesus Bombado. E Virtual Safety Car. Aí a direção de prova aciona aí o Virtual Safety Car, que é justamente para os pilotos se alinharem e fazerem uma relargada em movimento para evitar os acidentes, né? E vimos que o Jesus Bombado errou ali o tempo de freada e acabou cacetando ali,
Cacetou bonito ali o Jesus roubado, hein? Vemos as punições dos dois carros já são lá na frente. O Josh já abre 1.3 do John. E agora, os carros vão formando aí a famosa fila indiana, hein? Pode dizer a famosa fila indiana. Aqui atrás o Codrinho vai tentando se manter numa boa posição. Muitas estreias na data de hoje. Muitas estreias, o Jesus roubado estreando. O Jorge, como a gente fala, né? Tem... os pilotos eles acham que a gente vai segurar a vaga deles pela pauta. Não, a gente não vai segurar, gente. Eu lamento, sinto muito. Gostaríamos muito de ter um grid completo na F2. Mas não tem como a gente ficar segurando, fazendo outras coisas com esses pilotos, porque eles se abandonam. Ih, rodou! Rodou o Pedro! Não foi o Pedro? Foi o Josh, hein? O Josh na relargada rodou! E tem batida ali, teve batida. O Jesus Bombado tava querendo entrar nos boxes e o Josh já foi desclassificado! Desclassificado ali o Josh, acabou rodando e conforme ele rodou, né, acabou gerando um travamento na entrada dos boxes. Aí esse travamento aí gera uma desclassificação. Então o Josh vai poder participar novamente agora da etapa principal. E quem fica feliz com isso é o John. Aí vem o John, filho do John, que era diretor da Red Bull, hein? Filho aí, assumindo o papel de piloto agora. Será que vai buscar o estrelato igual o pai? Já arrumou uma vez, já foi piloto da Red Bull, já foi muito bem. O John foi diretor também da Red Bull, levou a Red Bull a muitas vitórias, ganhou vários títulos de construtores. E aí o filho dele, correndo, participando aí da F2, a jovem promessa aí, o John. E tem mais gente rodando, foi o Davi agora lá atrás que rodou, ele e o Podrinho acabou de rodar. Ah, o Podrinho acabou tomando 5 segundos por colisão grave com o... Ih, vai rodar o John, hein? Não, era o Pedro, olha o Pedro Zica, quase roda ali o Pedro Zica, o Rafa faz a ultrapassagem. Assume agora a segunda posição ali o Rafa. Já assume ali a segunda posição, o Rafa tem mais gente rodando, olha aqui como vai ficando os carros, meus amigos. Olha esse aglomerado de carros que vai acontecendo aqui. É o Castro, o Gustavo Senna, a Pombona e o Biruque ali próximo, né, um pro outro. E o Podrinho toma mais 3 segundos de punição. O Podrinho vai colecionando punições. Vai colecionando punições. O John faz a volta mais rápida. O Castro vem passar agora o Pedro Zica. O Pedro Zica acabou errando ali. Podemos ver que ele tá sem a aleta de esquerda do bico. E mais 5 segundos pro Podrinho. Podrinho mais 5 segundos de punição, hein. E vai perder a posição ali pro Pombona. Faz a ultrapassagem. Ô, Pombona. Belíssima ultrapassagem. Olha que o Pombona tá sem as duas aletas. Tá sem as duas aletas ali o Pombona, hein? Vai fazendo uma boa corrida por enquanto. Os pilotos da F2. Apenas um abandono. E foi um desqualho, né? Foi um desqualho que acabou tomando o Joshua. E já tem piloto que vai tomar volta, hein? Se não demorar demais, vai acabar tomando volta. E aqui o Pedro Zica vai tentando pegar a posição de volta do Pombona. Mesmo com a aleta esquerda de quebrada, vai se aproximando. Lá na frente, o Castro, que é um dos favoritos ao título aí, vai também se aproximando do Rafa. O México vai se mostrando ser uma pista bem desafiadora. Já tivemos prova aí na F1. Na F1 também tivemos chuva. Foi uma corrida completamente maluca, cheias de safety car, né? O safety car resolveu entrar várias vezes aí na pista, quis correr junto com os pilotos. E aqui na F2 a chuva vem também. Podemos ver que temos chuva aí na corrida sprint. E são apenas 14 voltas. E aqui o Castro vem colado, coladinho ali no rap. Olha como o Castro vem colado. O John faz a volta mais rápida de novo, 1:48. Que o Castro quebrou a volta dele. 1:39.2 faz o Castro. Tá voando o garoto. E o Pedro Zica toma mais. Toma 5 segundos de punição. E o Biruk também, né? Os dois entraram nos boxes e tomaram punição. E olha o Castro. Vai vir pra cima do Rafa. Vem pra tentar fazer ultrapassagem. E o Castro quer ganhar o campeonato. Castro quer conseguir a sua licença definitiva e a vaga garantida na próxima temporada da F1. E olha o Castro, colocou de lado ali pra cima do Rafa. Vai tentando fazer ultrapassagem. Vem lado a lado os dois. O Rafa vai dificultando a vida ali do Castro, mas o Castro vai tentando pegar a frente. Lembramos que o Castro é companheiro de equipe do John. E agora sim,
faz a ultrapassagem, o Castro assume a segunda posição. Assume a segunda posição ali o Castro. Belíssima ultrapassagem do piloto. Vamos dar uma passadinha aqui. Eu infelizmente vou colocar na tela para vocês. A gente vai estar ajustando isso em breve, tá, gente? A gente está estudando várias formas de colocar uma tabelinha bem interativa aí para vocês, tá? Bem bonitinho para vocês. Nesse exato momento, a classificação está da seguinte forma: o Rufus lidera o campeonato com 139 pontos. O Caio está em segundo com 87, o Castro está em terceiro com 79 e o Rafa com 66, né? Esses são os quatro primeiros colocados aí da F2. Por enquanto o Rufus está com a mão na taça, né? Faltando aí três etapas, a etapa do México, Singapura e Itália. E a chuva parou, hein? A chuva parou aqui no México! Teremos pista seca em breve! Teremos pista seca em breve. Olha só, senhoras e senhores, a pista vai secando nesse exato momento. O Castro vai lidando, os pilotos lá atrás já estão mais espaçados. A única briga que vemos aqui é dos três: do Jesus Bombado, do Pedro Zic e do Biruki. E rodou o Jesus Bombado, quase rodou, segurou o carro ali muito bem aqui. Conseguiu segurar e segurar bem ali o carro, Jesus. Ele que vem no carro da Trident, não é a marca de chiclete, mas vem aí tentando ficar próximo, mas não são os rivais à frente. E aqui o Biruki vem pra cima do Pedro Zica. O Biruki vem pra cima do Pedro Zica, vai tentar fazer ultrapassagem, meu colega. Mas não vai mesmo. Tá sem asa, não tem ajuda do DRS. E o Pedro Zica vai fazendo aquele famoso zigue-zague lá na frente, tentando tirar o máximo de vácuo possível do Biruki. E olha os dois, o Biruki agora se aproximou. Se aproximou bem o Biruki. Vem pra tentar. Ih, errou o Pedro Zica! Pedro Zica errou! Pedro Zica errou! Assume a sétima posição, Biruki! O Pedro Zica vai colocando de lado ainda, não quer ceder a posição. Vai, faz a ultrapassagem novamente ali o Pedro Zica. O Biruki vai ter a vantagem agora das próximas três curvas. O Pedro Zica vem por fora da pista, o Biruki recolhe ali o carro. Recolhe ali o carro, Biruki. O Castro e o John estão brigando pela volta mais rápida. Vamos ver quem vai vencer. Eles que são companheiros de equipe. E tem muita corrida ainda, hein? Lembramos que a corrida sprint não é obrigatório parada. Os pilotos não são obrigados a parar aqui na corrida sprint, né? Então aí vamos ficar de olho, ver como é que vai ser. Se vão tentar levar esse pneu de chuva até o final, hein? Se vão levar esse pneu de chuva até o final. Enquanto isso aqui, a briga pela sétima posição vai ficando emocionante. Atrás tá vindo o Davi já se aproximando. Lembramos que esse Davi é o Davi piloto reserva da Mercedes. Lembramos que esse Davi é o piloto reserva da Mercedes. Todos em busca da vaguinha. E olha o Biruki. Biruki quase rodou, mas quase rodou também o Pedro. Os dois estão deslizando e deslizando demais na pista. Vai tentando quebrar o vácuo ali o Pedro. Olha o Biruki. Vem colocar de lado agora o Biruki. Coloca. Os dois vêm pra freada. O Pedro vai fechando ali os espaços. Não faz a ultrapassagem o Biruki. E o Davi chegou. O Davi se aproxima bem o Davi. Enquanto isso, o Biruki vai brigando ali pela sétima posição. Quem sabe o Davi consegue passar esses dois. Davi que chegou e chegou muito rápido. E já podemos ver a pista seca. Já podemos ver a pista com um lastro seco. Claro que ainda tem algumas áreas que realmente estão úmidas, né? Mas já podemos ver que está bem seco algumas partes da pista. E olha o Davi! Já colocou de lado para cima do Biruki. Já faz a ultrapassagem ali para cima do Biruki parcialmente. Olha essa briga dos três carros. A corrida da F2 vai ficando emocionante. O Davi deu uma recolhida. Esperou o Pedro Zica. Errou e passou. Biruki, Pedro e o Davi passam o Pedro Zica. E assumem a sétima e oitava posição, respectivamente. E o Davi errou. Agora o Biruki assume a sétima posição. Os pilotos ainda estão com muita dificuldade de conseguir manter o carro na pista. Muita dificuldade de manter o carro ali na pista. Bandeira amarela no setor 3 e foi o Pedro, hein? O Pedro ali sai da pista, vai voltando agora, DRS foi ativado.
A pista já vai virando uma pista para pneu slick. DRS foi liberado. De olho na parada agora dos pilotos. O Caio parou, vem com o pneu super macio, com o Bona que tá de macio na frente dele. O Caio tem uma grande vantagem. Mas lembramos que a pista ainda tá úmida, hein? A pista ainda está molhada ali e já encosta o Biruki. Biruki já encosta e já vem para fazer a ultrapassagem. Passa o Biruki. O Caio, lembramos que, como eu disse, a pista está úmida. Então a pista ainda está molhada, tá bem gelada ainda. Então quem tá com o pneu de chuva tem uma vantagem ainda para cima dos pilotos que acabaram de colocar slick. Como a gente pode ver, daqui a pouco o Biruki vem já para fazer a ultrapassagem, quem sabe em cima do Pombona. A pista ainda tá bem consistente, não temos ainda informação se vai secar muito ou não. O John parou, hein? O John para nos boxes. O John que tava liderando a corrida, bandeira amarela lá no setor 1, é o Davi. Davi com o pneu macio acaba rodando. Aí é prejudicado aí o Davi, hein? Prejudicado o Davi. E vamos lá pro nosso chat. A galera comentando lá, o Davi, o Massinha lá comentando que o bombado é muito azarado. O que ele tem de bombado, ele tem de azar. É isso aí. Galera vai chegando, vai comentando aí. E vem curtir a GPQ! O canal Humor e Baixaria é aqui. O futuro está aqui. Entre na nova era. Utilize o cupom GPQ, link na descrição. A palavrinha do nosso patrocinador, Thiago Garcia. Se você quiser adquirir agora o seu Fórmula 1 22, entra aí no nosso servidor, tá? Não se esqueçam, entre em contato com a gente lá no Instagram, tá bom? @FórmulaGPQ. E passaremos todos os detalhes como você pode adquirir agora o seu Fórmula 1 22. E não se esqueça, utiliza o cupom GPQ. E garanta um desconto muito massa, hein, seu, ó. Um passarinho me contou que o desconto beira em torno de 100 reais, hein. E 300 reais só pagar no jogo, vai pagar só 200 com o cupom GPQ. Então corre lá e não perca essa oportunidade. E lá na frente, lá os líderes vão parando. O Castro para nos boxes e o Rafa também. O Gustavo também para nos boxes. O Castro coloca pneu super macio. Restando 5 voltas para o final. O John vem novamente para assumir a liderança. E assume a liderança muito bem o John. Consegue voltar e voltar muito à frente ali do Castro. Parou na hora certa o garoto, hein? Diretores, olhem um garoto e o garoto tem futuro, hein? O filho do ex-diretor da Red Bull tem futuro. O Pombona agora faz a volta mais rápida, 1:31, a pista já vai voltando a ficar rápida. O Pombona já aparece aqui na terceira posição, o Gustavo Senna vem em quarto. O Biruki já toma a volta do sexto. Olha que situação, o Biruki pode tomar a volta do sexto colocado, ou seja, o sétimo, o oitavo, o nono, o décimo, o décimo primeiro vão tomar voltas, hein? Que situação aí dos pilotos lá do fundo de pelotão. Que situação. Bom, todo mundo agora fez a sua parada. Todos eles agora já estão com pneus slick, né? O Davi agora faz uma volta mais rápida. O Jesus Bombado faz uma volta mais rápida. 1:29.654. O Castro toma punição de 3 segundos. É, senhoras e senhores. A corrida vai ficando interessante por enquanto, hein? Lembramos que para a pontuação da F2 ela é toda diferente. Tá? A pole ganha 4 pontos. Tá? Não, perdão. A pole ganha 2 pontos. A volta mais rápida ganha 4 pontos. Piloto de destaque ganha 2. Piloto que terminou a corrida sem punição ganha 5 pontos. Tá? E a pontuação é normal. Do primeiro ao décimo colocado ganha de 25 a 1 ponto. E o John fez a volta mais rápida 1:28. Hein? Tá voando, garoto. O John tá voando. Vai correndo leve aqui no México, John. O Pombona também. 1:28.8. Faz o Pomba. Bom tempo aí. E a galera aqui da pista vão ficando espaçados. Né?
os pilotos vão ficando mais espaçados, apenas 4 pilotos não tomaram punição, por enquanto apenas 4 pilotos não tomaram punição, os demais ali, todos tomaram, pra de olho nas punições, as punições na tela pra você, meu senhor, o Pombona tem 11 segundos e o Podrinho tem 23. E Biruk faz a volta mais rápida, 1:28.5. Alguém pode me explicar como é que o Biruk tirou um segundo Biruk? Um tempo assim rápido, 12 segundos atrás. Podrinho também faz 1:27.7. A pista vai ficando cada vez mais emborrachada e cada vez mais rápida. E o sol já vai saindo aqui no México. O sol já vai saindo, o clima já vai ficando mais leve para os pilotos. Lá na frente a diferença de 8 cai para 6 e o John faz a volta mais rápida de novo. 7:7 ali faz o John. O John tá voando, quer a vitória o garoto. E mais gente tomando punição, agora o Castro faz mais rápido. 1:26.5 o Castro. Ficar de olho com quem vai ficar essa volta rápida. Vamos ficar de olho com quem vai ficar essa volta rápida. Por enquanto vai ficando com o Castro. Opa, e o Davi tá fora! Eu não consegui pegar o carro do Davi ali. Safety car, hein? Olha o carro do Davi. Carro do Davi tá fora. Safety car na pista. É só pra atrapalhar o Castro e o Pomba, hein? Safety car na pista. O Davi acabou rodando e bateu o carro ali no muro. Safety car vai entrar na pista. Já entrou, né? O safety car já entrou na pista. Vamos ficar de olho se o John já tá na fila do safety car. Não, o John não está na fila do safety car. O John não está na fila do safety car. Aí pode ter atrapalhado ou ajudado aí o John. O John que não tem punições pode vir vencer. Enquanto isso, o Castro vai tirando agora o Delta. Vai se aproximando do John porque vão formando a fila do safety car. E o Davi tá fora, não pontua o Davi, hein? E apenas 10 estão na pista por enquanto e vem pontuando. Mas destaque do Podrinho tem 23 segundos de punição, hein? Só 23 segundos de punição, meu amigo. É muito tempo, hein? Mais 3 segundos, 26. Daqui a pouco o Podrinho vai ser desclassificado, hein? Já o Podrinho vai ser desclassificado. E você que está acompanhando aqui a corrida da F2, não se esqueça, tem mais uma corrida depois dessa. São duas corridas, essa aqui é apenas a corrida sprint. Após a corrida sprint, temos a etapa principal. Bom, o John já entra na fila do safety car, o safety car entrou só para sair, né? Porque ele entrou, mas já vai sair nessa volta mesmo. Vai ajudar apenas alguns pilotos a se aproximarem, né? Os pilotos apenas vão se aproximar. Enquanto isso, a Charruz vai fazendo boa pontuação. O John em P1 e o Castro em P2. E a torcida do John vem nos comentários, vai torcendo pro John. O Biruk toma uma punição de 12 segundos, de 3 segundos. Tá com 12 agora. É, meus amigos, muitas punições, hein? Muitas punições. E apenas o Castro encostou ali no John, hein? O Pombona não conseguiu chegar. E acho que não vai chegar, né? Não vai dar tempo ali do Pombona chegar. Quem vai se dar bem com isso é o Gustavo Senna e o Scoff. E aí o safety car já apagou as luzes. Vai entrar nos boxes agora o safety car. E os dois. E o Rafa toma punição, hein? Um dos que não tinha tomado punição toma punição. O John vai esquentando ali seus pneus. Lembramos que o Castro tá com o pneu super macio. Agora sim o Pombona chega. O Gustavo Senna também chega. Lembrando que o Gustavo não tem punição. É, o Gustavo não tem punição. E agora sim, vai puxando a relegada o John. Puxa a relegada o John. Puxou bem a relegada. O Castro ficou para trás. Vai sofrendo ataque da Pomba. Olha como chega ali o Pombona, hein? Olha como chega o Pombona. Chegou rápido, pegou o vago, colocou de lado. Vai atrasando a freada e faz a ultrapassagem. Mas o Castro é piloto duro de ruê, não vai deixando. Faz de volta a ultrapassagem o Castro. O Pombona não consegue a ultrapassagem integral. E com isso o John já abre mais de um segundo ali nos pilotos ali atrás.
O John já abre mais de um segundo. O Pombona também vai perdendo tempo ali em relação ao Castro. O Gustavo Senna vem para tentar fazer outra passagem para cima do Pombona. Também não pode deixar o Castro se distanciar. O Gustavo tem que passar o Pomba para ficar próximo do Castro, porque o Castro tem punição de 3 segundos. E com isso o Gustavo pode pegar a segunda posição. E o Pomba toma mais 3 segundos. Coleciona agora 14 segundos de punição. Vai perder muitas posições aí o Pomba. Aí a torcida do Castro torcendo aí pro Castro conseguir distanciar. Já vai conseguindo abrir os 3 segundos necessários do Gustavo. Mas o John já abre um tempo. Vai conseguir se consolidar ali o John. De olho agora na reta, vamos ver se o Gustavo não passa ali o Pomba. Ih, rodou! Rodou o Gustavo, o John. Rodou o John! O John roda, vai perder várias posições aí o John. Perde a posição ali pro Caio, perde a posição também pro Rafa. Acaba rodando, John! E rodou de novo! Rodou de novo, John! A vitória vai cair na mão do Gustavo! Vai cair na mão do Castro, né? Porque o Castro conseguiu abrir os 3 segundos do Gustavo. O Pombona vai segurando ali o Gustavo Senna, de forma que o Gustavo não consegue ultrapassar ali o Pomba e tirar o tempo necessário que tem o Castro. O Castro vem para vencer a etapa sprint com maestria, senhoras e senhores. E o Podrim, 34 segundos de punição. Hein? Meus amigos, 34 segundos de punição é muito, hein? E vem o Castro. Vem para vencer a etapa sprint. Vem para colecionar 25 pontos e tirar a diferença dos líderes. Vem trazendo o carro na ponta dos dedos. Vem no capricho. Vem com a mão no carinho, Castro. É o primeiro piloto, a bandeira quadriculada. E vence o Castro. Fora e tudo enrolado mesmo. Castro vence etapa sprint. Gustavo Senna em segundo. Rafa em terceiro. John Kenwick em quarto. Caio em quinto. Pombona em sexto. Aí o Pombona conseguiu ainda ficar em sexto mesmo com as punições. A Charrus consegue ficar em P1, P4 na corrida sprint. Em sétimo vem para fechar o Biruki. Ainda quebrou o bico ali de prate, né? De prate ali, quebrou o bico ali o Biruki. Quebra o bico o Biruki, mas termina em sétimo. O Jesus Bombado termina em oitavo. Termina em oitavo aí o Jesus Bombado. O Pedro Zica. Nossa, o Pedro Zica tá bem longe, hein? O Pedro Zica tá bem longe. Ele abriu agora a última volta. O Podrim vai fechar antes dele, hein? Agora sim. Atualizou ali o Pedro Zica. O Pedro Zica termina ali na nona posição. E o Podrim vai fechando agora na décima. Mesmo assim, o Podrim, 29 segundos de punição, ainda fecha em décimo. Olha que bom o Podrim. Final de corrida sprint. Vamos ver aí quem ganha aí o pontinho agora de piloto destaque. De olho agora no destaque aí da corrida agora. E Castro ainda ganha ponto de destaque. O Castro ainda ganha ponto de destaque. O Castro quer o título. Ele quer a vaga garantida da Fórmula 1 na próxima temporada. Hein? Ele quer a vaga. Bom, vamos para o pódio aqui da F2 da corrida sprint. Aí o Castro comemora muito aí o Castro com o Gustavo e o Rafa, né? Comemora muito bem aí o pódio. E três brasileiros no pódio, hein? Três brasileiros aí no pódio. Bom, e Castro então vence a etapa sprint, já coleciona 25 pontos garantidos, né? Que é a vitória, mais pontos pela volta rápida. É, acho que é a volta rápida dele, né, senhoras e senhores? Confirma aqui pra mim, produção. É isso mesmo, volta rápida do Castro. Ou seja, o Castro ainda fatura mais 4 pontos de volta rápida. Muitos pontos marca o Castro.
Bom, e agora, você que tá acompanhando a gente aí, não saia, não saia daí. Vamos ter agora a corrida principal, hein? São 18 voltas de muita emoção agora que a gente vai ter na F2. Agora a ordem de largada é a ordem que teve no quali, né? Então aí os pilotos vão poder largar na posição que fizeram no quali, de acordo com o tempo que fizeram. Bom, e tempo seco, graças a Deus, hein? Sol aqui no México, hein? Ainda com algumas nuvens, mas temos sol. Rabemos sol aqui no México por enquanto. Rabemos sol aqui no México. Bom, os pilotos aí estão decidindo o seu setup. E colocando também a sua estratégia. E aproveitando aí o bot, já colocando aí o link do nosso Discord. Já entra lá, gente. Participe da nossa comunidade. E vamos para a largada da corrida principal. Castro na pole position. Deu a largada. O Castro está valendo a etapa principal. Agora sim. Muita confusão vai acontecer ainda. O Castro largou bem. O Gustavo vai pegando o vácuo. Olha a baderna que vai acontecendo aqui na reta do México. Castro conseguiu largar bem e vai continuando na liderança. Tem gente indo pra fora da pista. É o John. O John foi pra fora da pista ali. Muita gente se complicando ali atrás. O Rafa vem em terceiro. Caio em quarto. Na quinta posição já aparece o Jesus Bombado. Em sexto, o Biruki. Em sétimo, vem o Podrinho de lado com o Biruki. Vem pra fazer a passagem. O Podrinho vem, assume a sexta posição. Podrinho assume a sexta posição. O Biruki vem em sétimo. Joshua aqui acabou sendo classificado da corrida em oitavo. Joshua vai tentando pegar espaço ali na frente. O Biruki vai tendo toques ali com o Podrinho. O Davi e o John vão mais atrás. Vem um pouco mais atrás aqui. Aqui o Biruki já coloca de lado pra cima do Podrinho. Vem tentando fazer uma passagem. Olha, esses dois estão colados, colados. Olha o Biruki. Será que vai atrasar na freada? Não atrasou. Tentou fazer a ultrapassagem, mas não conseguiu. Mais à frente, a briga vai acontecendo também entre os líderes. O Gustavo também não vai deixando o Castro se distanciar. Vamos colocar na tela a estratégia de pneu dos pilotos. Todos pilotos de pneu macio. E tem gente vindo para os boxes. O Podrinho vem para os boxes e toma 5 segundos por excesso de velocidade no pitmap. O Pombona também vem para os boxes. E aqui o Joshua vai fazendo a ultrapassagem para cima do Biruki. Os companheiros de equipe vão brigando posição. Assume a sexta posição, Joshua. Que belíssima ultrapassagem. Que belíssima ultrapassagem ali do Joshua. Agora o John vai se aproximando do Biruki. Vai conseguindo tirar um tempo ali do Biruki. Vai conseguindo se aproximar ali do John. O John então fez uma boa corrida sprint, né, por assim dizer. E assim, vamos lembrar os pilotos Podrinho e Pombona que eles vão ter que parar de novo, já que a janela de pitstop da F2 não abre nas primeiras voltas. Eles vão ter que parar de novo. E tem batida ali na frente, o Jesus Bombado tá fora. O Jesus Bombado tá fora, virtual safety car. O carro do Podrinho a gente não vai conseguir pegar, o Jesus Bombado tá fora. Virtual Safety Car, quem gosta desse Virtual Safety Car é os líderes, né? Porque não precisa ter um Safety Car completo, não precisa de ter gente encostando neles, e aqui o Podrinho e o Pombona que não gostaram disso. Enquanto isso aqui o John vai mantendo o Delta, vai ficando próximo ali do Biruki e do Joshua. Lembramos que assim que o Virtual Safety Car sair, vamos ter a liberação do DRS. Ali na frente o Joshua vai esquentando os pneus. O John abre um tempo ali, o John vai ficando um pouco mais para trás do Biruki e do Joshua. Hein? Vai ficando mais longe ali o John. De olho para quando tiver ali a relargada. Joshua ainda toma punição de 3 segundos no Virtual Safety Car, sim senhores. No momento você tem que andar 40% na velocidade total da pista, você toma uma
Opa, Biru que tomou drive-thru, hein? Acelerou demais ali no Virtual Safety Car e tomou drive-thru, Biruki. Vai ter que fazer uma passagem dentro dos boxes. Enquanto isso, o John vai se aproximando e o Biruki vai se aproximando do Joshua. Os três vão andando ali dentro do mesmo segundo, dentro da mesma casa decimal. Olha, até o Biruki tá seguindo tão bem ali o Joshua, que o Joshua saiu da pista, o Biruki seguiu junto. Vem com o DRS ali, os pilotos vão se aproximando. Vamos ficar de olho agora na grande reta, hein? Na grande reta que tem aqui no México, vamos ficar de olho. Pode haver confusão, o Joshua ali derrubou ali a marcação de pista. Vai pra fora da pista do Joshua. Vai tentando ir pelo lado de fora. Olha esse sol na cara do piloto. O John abre ali o DRS, o Biruki também abre o DRS. O John tá indeciso, não sabe qual vácuo pegar. Vai colocar por dentro agora o John. Os três carros vêm fazer a curva e fica na frente o Biruki. Fica na frente ali o Biruki, o John vai encostando agora do Joshua. E agora vai ser a vez do John poder fazer a ultrapassagem. O Joshua vai indeciso ali atrás do Biruki, não conseguiu fazer a ultrapassagem, seguiu apenas o vácuo, o John também não faz a ultrapassagem. Lá na frente o carro já abre quase 2 segundos. O Joshua toma mais 3 segundos de punição. É apenas a volta 4 de 20, o Pombona faz a volta mais rápida, 1:28.2. 1:28.2 faz o Pombona. E errou ali o Joshua, hein? Errou ali o Joshua. E agora vai sofrer ataque do John. O John vem pelo lado de fora, faz outra passagem e rodou o Joshua. Joshua quase rodou, né? Quase roda ali o Joshua. Tem bandeira amarela ali no Super 3, né? Que é o Joshua, tava quase rodado. Tem um de toquezinho ali entre os dois. E lá na frente o Biruki já encostou no Caio, hein? O Biruki encostou no Caio. Agora os dois vão brigando. Vem pra tentar fazer a ultrapassagem agora o Biruki. O John vai ficando mais pra trás. E aqui é a briga que vale a quarta posição. Vem com um DRS, mas olha como o carro do Caio tá bem reto. O Biruki, mesmo com um DRS, tá difícil conseguir chegar muito. E agora vai ter de novo a DRS o Biruki. Vai tentar fazer a ultrapassagem do Biruki pra cima do Caio ou não? Ou vai segurar? Não conseguiu chegar suficiente pra fazer a ultrapassagem. Não chegou suficiente pra fazer a ultrapassagem. E os dois vão brigando e quem tá gostando dessa briga é o John, né? O John acompanhando essa briga ali de trás. Vai conseguindo se aproximar, né? A distância que era de quase 1.7 já vai caindo pra 1 segundo. O John vai poder, quem sabe, utilizar o DRS. E vai poder utilizar agora, porque o Biruki errou. E o John tá fora! O John tá fora! Safety car! O John tá fora! Safety car na pista! Aí todo a lamentação pra torcida, hein? Da Charruz! E aí, olha o carro! Todo estraçalhado no muro. Como diz o nosso querido repórter, o Eden quis frear no muro. Quis utilizar o muro pra frear. Aí o filho da lenda, o John, não tá muito bem no campeonato de 2 anos. Não tá muito bem aí o filho da lenda. Bom, agora a corrida tá com o safety car na pista. E agora os carros vão ter que se formar de novo, fazer uma fila pra ter uma relargada. É, senhoras e senhores, a corrida vai pegando os tons dramáticos. E você acompanha aqui na GPK Channel. Humor e emoção. É aqui. O futuro está aqui. Entre na nova era. Utilize o cupom GPK. Link na descrição. Os carros já vão formando ali a fila, lembrando que os últimos carros é o carro do Podrim e do Pombona, lá atrás, eles estão bem longe ali da fila principal.
E até eles chegarem, senhoras e senhores, vai demorar, hein? Vai demorar. O tempo já vai ficando mais tarde aqui no México. Então, se a corrida sprint ela acontece de manhã e a corrida principal ela acontece no entardecer, né? Na parte da tarde, lá para as 2, 3 horas da tarde. Lembramos que o Pombone e o Podrinho vão ter que parar novamente nos boxes, porque eles pararam fora da janela de parada da F2, vão ter que parar novamente. E aí o sequela todo tadinho, todo triste, nos comentários. Vai ficando triste aí o sequela. Bom, o Indy ainda continua com o safety car na pista, aguardando aí os últimos colocados a chegarem, né? Os últimos colocados têm que estar chegando ali com eles. Bom, vemos aí o carro do Castro, vai seguindo ali o safety car, o Gustavo Senna vem em segundo, o Rafa em terceiro, o Caio em quarto, Biru que vem na quinta posição, Joshua em sexto, Pedro Zica em sétimo, o Davi na oitava posição, o Davi já vai chegando ali para a fila do safety car, o Pombona vem em nono e o Podrim em décimo, né? Os dois estão bem longe ainda da fila do safety car, mas vão conseguir chegar a tempo da relargada, né? Os dois vão chegar a tempo ainda para a relargada. Bom, por enquanto que o Castro se mantém na liderança, lembramos que o Castro na liderança, vencendo essa etapa, ele consegue tirar uma diferença enorme para cima do Rufus, que hoje é o líder do campeonato. E tirando essa diferença, o Castro entra para a briga do título, né? Por enquanto o Rufus, se o Rufus estivesse correndo a briga pelo título, estaria bem mais difícil, se ele estivesse pontuando bem. Mas o Rufus não pôde participar hoje, problemas familiares. Entretanto, o Cássio está na pista e vai ganhando em várias posições, muitas coisas boas aí pro Cássio. É só comemoração aí pro Cássio, conseguiu um P4 ontem. Não é P4 não, ganhou uma boa posição, não lembro a posição do Cássio, mas ficou em uma boa posição ontem na corrida da F1. E aí vai ficando uma posição boa também aqui na F2, vem correndo muito bem o Cássio nessa semana de corrida. Bom, como é que o Podrinho tomou punição no safety car? Eu não sei. Vai ter aposta aí? A aposta vai ser complicado fazer. Vai ser bem complicado, mas a gente pode fazer aí. Vai ser bem difícil, mas quem sabe a gente faça essa coisa. Na F1 é mais fácil, já tá configurado, né? Reformar, fazer tudo, né? Configurar tudo na F1, né? E o safety car se mantém na pista. E vamos ter mais uma, essa volta agora, né? Eles vão estar saindo para termos a relargada. O Castro segue aqui na liderança. O Gustavo vem em segundo. E olha, o Rafa, né? O Rafa também está brigando ali com uma boa posição para tentar pegar o título. E vem na terceira posição por enquanto o Rafa. Todos os carros já estão alinhados. O safety car vai apagar as suas luzes. Não apagou ainda não, hein? Apagou agora? Apaga as luzes do safety car. A fila agora fica por conta do Castro. O Castro vai esquentando aí os seus pneus. Um céu azul, azul bonito aqui no México por enquanto. Um céu azul, azul bonito. E esperamos que a corrida continue assim, um azul bonito. O Castro agora na fila vai puxando. Ali atrás os pilotos já vão se engafinhando. O Castro que puxa a relargada, então quem vem atrás tem que seguir o ritmo. Safety car já entrou nos boxes, já passou para a linha de chegada. Agora sim, puxa a relargada o Castro. Puxou mal. Puxou mal a relargada do Castro. O Gustavo vai seguindo, vai pegando o vácuo ali o Gustavo.
vai tentando colocar de lado. Vem os dois colados na primeira curva. O Cássio vem pelo lado de dentro se mantendo na liderança. O Gustavo vai tentando pegar ali a posição, a liderança. Não consegue, tem mais gente rodada lá atrás. Foi o Pedro Zica. Pedro Zica acabou rodando. Vai voltando agora para a pista do Pedro Zica. Ele que acabou rodando e perdendo muitas posições ali. Enquanto isso, a galera aqui atrás, o Joshua já vai ficando a 5 segundos do líder. Olha como os líderes estão voando na pista. E o Rafa se mantém próximo. Volta 9 de 20. Vamos chegar na metade da etapa da F2. Vamos chegando na metade. Quem vai vencer a corrida principal? Coloca aí nos comentários. Hashtag o nome do piloto que você acha que vai vencer. O Joshua toma mais 3 segundos de punição. E o Castro vai tentando abrir ali do Gustavo. Lembramos que a partir dessa volta agora, o DRS vai ser liberado. Ou eu tô enganado? Enganado, na próxima volta. Na próxima volta o RS vai ser liberado. Enquanto isso aqui, o Gustavo Senna vai caçando ali o Cássio. Vai caçando. E o Pombona toma excesso de velocidade. Nem toma 5 segundos de punição. Toma 5 segundos de punição ali o Pombona. E aqui o Gustavo Senna vem colado, vem próximo ali do Cássio. Vem pra tentar ganhar a posição. O DRS ainda não foi liberado, então eles têm que andar colados. Eles têm que andar juntos. O Rafa, que tá andando muito bem por enquanto aqui no México, vai andando colado ali pra cima do Gustavo. No setor 3 é o setor que o Castro consegue dar uma distanciada, mas no final do setor o Gustavo se aproxima. E aí, isso acontece. O Gustavo tomou tanta cautela agora para não tomar punição que ficou longe agora do Castro. Ficou muito longe agora do Castro. O Castro consegue abrir 1.6 ali deles. Lá atrás, os pilotos já vão ficando mais longe um do outro. Rafa vem agora, Rafa vem no vácuo, vem pra tentar ganhar a segunda posição, Rafa. E era tudo que o Cássio não queria, porque o Cássio já teve brigas com o Rafa anteriormente já na pista, na qual o Rafa levou melhor. Vamos lembrar disso. O Rafa vai tentando se aproximar ainda lá na frente. O Cássio já abre 2 segundos ali dos pilotos atrás. DRS agora foi ativado. É a chance que vai ter ali dos pilotos de chegarem próximo do Castro. E se chegarem, tentar fazer a ultrapassagem. O Castro nesse momento tem punição. O Castro não parou. Como esses pilotos também de pneu macio não pararam ainda. E ainda tem o instint de parada. Vamos ficar de olho no instint de parada dos pilotos, hein? Por enquanto, lá atrás, o Pombona já aproveitou que abriu a janela. Ele e o Pedro Zica aproveitaram que abriram a janela de paradas. Já pararam e colocaram outro jogo de pneu super macio. E aqui na frente, o Castro abre 2.2 agora dos segundo e terceiro colocado. E não vem para os boxes. Nenhum dos três vem para os boxes ainda, hein? E agora vem com o DRS o Rafa. Vem agora com o famoso DRS, a famosa asa móvel. Vem se aproximando bem o Rafa. O Gustavo deu uma errada ali. O Gustavo deu uma errada, o Rafa vai tomando cautela para não tomar punição. Vem novamente com o DRS, mas não consegue chegar, subir sem ultrapassar o Rafa. O Gustavo vai sendo um piloto muralha, difícil de ultrapassar, hein? E a briga vai sendo entre esses dois.
A briga permanece aqui entre os dois. E o Rafa toma punição de 3 segundos, se prejudica agora o Rafa. Era tudo o que o Gustavo queria, essa punição ali pro Rafa. Agora a punição do Rafa beneficia tanto o Gustavo como o Cássio, né? Porque o Cássio, se abrir 3 segundos ali do Gustavo, ele vence a etapa principal. Enquanto o Gustavo vai ficando mais para trás ainda na tabela, e o Rafa vai aproveitar para muitos boxes. Vem pros boxes agora o Rafa, vai fazendo agora a sua parada. Lá na frente o Gustavo vai ter que caçar o Castro. Joshua toma mais 3 segundos de punição e a galera vai fazendo agora seu instinto. Já vimos que na volta 12 é em tese a volta que os pilotos irão parar, né? Para as suas seu instinto de pneus. Nossa, hoje eu tô legal, hein? Hoje eu tô legal. Narração hoje tá top. Minha dicção tá onde? Ou poder tomar mais 3 segundos de punição. A corrida vai ficando um pouco mais monótona nesse exato momento. Porque os carros aqui no México estão bem longe. E temos apenas 12 carros, né? Como a gente pode ver, temos apenas 12 carros aí na pista. Mesmo assim, o Rafa ganhou o DRS ali do Davi. O Davi não parou ainda. Ganha DRS ali o Rafa. Quem sabe o Rafa consegue aplicar um undercut pra cima do Gustavo. Mais gente tomando punição, apenas o Gustavo, o Caio e o Davi não tomaram punição ainda. E os carros vão ficando mais longe. De olho aqui no líder, o líder vai parar. Gustavo Santos também nos boxes, mas o Gustavo toma 5 segundos de punição. Hein? O Gustavo toma 5 segundos de punição, o Caio também vem para os boxes. O Joshua continuou na pista. O Gustavo vai trocando aí os pneus, vai colocando o pneu super macio. O Castro já vai saindo dos boxes. O Rafa que vai estar chegando ali. Tem mais uma bandeira amarela pro Pedro Zico. O Pedro Zico acabou rodando. Vai voltando agora pra pista. De olho agora. O Castro já saiu dos boxes. O Gustavo Sina também. O Rafa não conseguiu aplicar o undercut. Ao contrário, né? Saiu muito atrás aí dos dois. Mas bem atrás mesmo. Mas o Gustavo conseguiu pelo menos sair próximo do Castro. Mas agora todos eles têm punição. Todos eles têm punição. E aqui o Gustavo Senna vai se mantendo próximo. Mais uma bandeira amarela. E o Joshua. Joshua está fora. Safe de cara na pista. Habemos mais um safety car. Vamos ver onde o carro do Joshua está. Bom, não está ali na direita. Olha o carro do Joshua ali. Meu amigo, o Joshua destruiu o carro. Já foi retirado já o carro do Joshua, mas ele tinha muitos destroços na pista. Ponto de furar o pneu de alguém. Bom, ainda tem gente que não parou, é o caso do Biruki. Biruki provavelmente vai estar parando agora nessa volta e vai colocar o pneu super macio. É, meus amigos, a corrida vai ficando emocionante. Com mais um safety car, teremos mais umas proximidades dos carros. E aí vocês acompanham aqui na GPK Channel, uma oi baixaria, é aqui. O futuro está aqui. Entre na nova era. Utilize o cupom GPK, link na descrição. Bom, corrida segue na volta 15, você ficar mais permanecendo na pista mais uma ou duas voltas apenas, né? Até para os pilotos poderem se aproximar bem. Biruki poderia ir nos boxes.
que apenas 9 carros vão terminar a corrida. Hein? Apenas 9 carros de 12. Essa é a corrida principal, essa corrida aqui, meu senhor, é a corrida que mais desgasta os pilotos. Vamos aproveitar agora, vamos colocar aqui o detalhe para vocês, as punições. Tá aí as punições na tela. Olha que coisa interessante. O Castro tá liderando com 3 segundos, o Gustavo Sainz em segundo com 5. Aí vem o Rafa com 3 e o Pomona com 5 logo atrás. Ou seja, quem tá com o número par tá com 5 segundos de punição. Bom, aí abrimos o safety car novamente aí na pista. Volta 16 de 20. Aí o final vai ficando dramático aqui no México. Castro ainda segue aí liderando, claramente porque tá em safety car ainda, mas tem muita gente para chegar. O Davi acredito que consegue chegar antes ali do terceiro setor, né? O safety car vai sair na próxima volta, acredito eu, até porque o Pedro Zicas está bem, mas bem longe ainda da fila do safety car. O safety car já entra agora para o setor 3, os carros ainda vão permanecendo na fila. O Podrinho toma mais 3 segundos de punição. Já coleciona 12, pelo menos já conseguiu menos punições do que ele tinha na corrida sprint. Pelo menos isso, por enquanto, pelo menos isso. Safety car mais uma volta na pista. Safety car mais uma volta na pista. Vai ser a última volta do safety car na pista. A gente vai ter a volta 18, 19 e 20 sendo realizadas. E agora é o detalhe, né? Agora vai ser o detalhe que vai definir aí quem vai vencer a etapa do México principal. Quem vai subir no pódio ou não. Lembramos a todos que estão assistindo aí a gente, a próxima temporada haverão mudanças no regulamento da F2. O que a gente pode estar adiantando para você é a mudança da pontuação da corrida sprint. Tá? A corrida sprint hoje tem o mesmo peso da corrida principal, ela vai ter um peso menor, né? Agora vai dar apenas metade dos pontos, tá? Que ela daria. Então, ou seja, o líder ganha 25 pontos na corrida principal, vai ganhar 13 na corrida sprint e consecutivamente, tá? É 13 pontos para o líder, 9 pontos para o segundo colocado, aí vai 8, 7, 6 aí, e assim por diante. Tá? Safety car avisa que vai entrar nessa volta, safety car entra nessa volta, aí a fila já está formada. E vamos para a relargada. Apenas 2 pilotos não tomaram punição. Pode ser a chance do Caio aí conseguir se redimir. Se ele conseguir passar a galera, né? E se ficar próximo do Castro no final,
pode ser que o Caio possa vencer aí a etapa principal. E vai puxar a relargada do Castro. Na primeira não puxou bem. Na segunda puxa mal de novo. Não puxa bem a relargada do Castro. Vai trazendo o Gustavo e o Rafa de uma vez só. O Gustavo coloca por dentro. Vem tentando fazer a ultrapassagem. Ali atrás também vemos outras tentativas. Aqui na frente o Rafa vai tentando passar. Agora o Gustavo. Os dois vão brigando novamente a mesma coisa. O Castro consegue fugir da briga. E o segundo e o terceiro que vão brigando. Mesmo assim, vão juntos. Vão próximos ali os pilotos. O Rafa sabe que tem que passar o Gustavo e passar o Castro para tentar vencer a etapa principal. Mais atrás o Biruki vem. Vem tentando colocar de lado. Vem para fazer a ultrapassagem o Biruki. O Caio e o Davi ficaram para trás. Olha o Biruki e o Pomba. O Biruki fica na quarta posição e o Pomba cai para quinto. Lembramos que o Biruki tem 6 segundos de punição e o Pomba tem 5, né? E tem gente ficando para trás, é o Davi. O Davi rodou. Roda aí o Davi, vai voltando agora para a pista. Todo o drama aí do Davi. Não faz uma boa temporada o Davi. O Caio já passou com o Bona. Agora o Caio vai tentar ir para cima do Biruki. Lá na frente os líderes já vão vir para a reta principal aqui do México. O Gustavo Senna faz a volta mais rápida. Já vem tentando colocar de lado. Vem próximo do Castro. É saber quem vai forçar ou não. Olha o carro do Castro que tá bom de reta. Olha o carro do Castro como tá bom de reta. O Gustavo não consegue passá-lo. O carro do Castro tá muito bom de reta. O Gustavo não consegue tirar o tempo ali do Castro. Não consegue passar. Não consegue atingir uma boa velocidade a ponto de fazer ultrapassagem ali pro Castro. Coloca de lado, mas o carro do Castro é muito mais reto. É inacreditável ali como a Charru do Castro é boa de reto. Ao contrário da Ferrari. Que é a dona da Charru aqui na Fórmula GPQ Carreira. E agora vem o Gustavo. Vem novamente colado ali pra cima do Castro. Os dois vêm muito próximos. O Gustavo tem que passar o Castro e abrir 2 segundos para sonhar com a vitória. Os dois vêm para a última volta. Vem para a última volta os dois. O Gustavo vem tentando ficar próximo. O Castro agora faz a volta mais rápida. 1:26.7. E os dois vêm para a última volta aqui no México. É a disputa que pode valer, quem sabe, o título. E olha isso, bateu! Tem batida! Errou ali o ponto de freada do Gustavo. Tem uma batida na traseira ali do Castro. Danifica a aleta direita ali, o Gustavo. Danifica a aleta direita, pode ser prejudicial para ele muito. O Rafa agora encosta. O Rafa pode ganhar essa posição do Gustavo e ficar em segundo na classificação. Terminar em segundo pro Rafa é lucro nessa altura do campeonato. Então ele pode sonhar por uma punição do Castro nesse exato momento. Pode sonhar por uma punição do Castro. E o Castro vai trazendo o carro na ponta dos dedos. Ele não é bobo nem nada, vai tentando fazer na maior cautela possível para não tomar punição. E é isso que ele faz. Já abre 1.3 ali do Gustavo Senna. Já bimba agora para a curva da arquibancada. Os fogos de artifício já vão ser soltados. Já podemos ver os fogos de artifício. A torcida delira. É as últimas curvas para o Castro. É o primeiro piloto a ver a bandeira quadriculada. Vence a etapa do México, Castro. Rafa em segundo. Gustavo Senna em terceiro. Caio em quarto. Biruki em quinto. Podrinho em sexto. Não, perdão, em sexto Pedro Zica. Não, agora de novo, o Pombona em sexto. Pedro Zica em sétimo.
Eita, mas mudou muita coisa. Mas mudou muita coisa aqui na classificação final. Vamos agora para o pódio aqui da F2. Aí vemos o pódio do Castro. Vence a etapa principal aqui da F2 da Fórmula GPQ. Bom, aí já comemora o Castro. Em segundo ali fica o Rafa. E em terceiro, o Gustavo Senna. Vai comemorando aí os pilotos. E já já vamos ver agora a oficial, né? A gente vai ver aí como ficou a oficial aí para o... classificação, né, final, certinho. Bom, agora sim, classificação oficial aqui, o Castro vence a etapa principal, marca pole position, o Rafa fica em segundo, o Gustavo em terceiro e Caio em quarto. E Caio não tem punição, vai ganhar 5 pontinhos de brinde, né? Biruki em quinto, Davi em sexto. Olha o Davi, conseguiu pegar a sexta posição ali, o Davi. Pomponi em sétimo, Pedrozinho em oitavo, Podinho em nono. E aí os pilotos que deram adeus à corrida foi o Joshua, né? O Joshua, John Kenwick e o Jesus Bombado deram MC, tá? Bom, galera, eu quero agradecer demais a todos que compareceram aqui hoje na transmissão da Fórmula GP2. Semana que vem estamos de volta para a etapa de Singapura. Segunda-feira tem o Quali da F1, tá? Então não vamos perder o Quali da F1. Beleza, galera? Bom... então, quero agradecer a todos que compareceram. Muito obrigado por tudo. Fiquem com Deus, que é a base de tudo. Tamo junto e é nóis!